sem querer. Aê, música boa, ó. Fala aí. Rua Ramalhete, ó. Ei, Minas Gerais, mais alto, rádio, mais alto, ó. Ah, trem, hein? Bom, não? Cré, cré. Vou abaixar aqui um pouquinho, porque eu tenho que anunciar para vocês que o nosso programa Dedo de Prosa hoje está recebendo a vovó Placidina, amiga da dona Nissinha. E a dona Nissinha e ela estavam... A música baixou aqui no rádio. Ué, o rádio tá dando problema. Pilha, né, é o fundo da música aqui, ó. Aí, ó. Tá estragada a tecla. Ô, Jari, mas nós tava numa farta de rir com você. Não, eu tô querendo anunciar, é o desfile de vocês duas aqui, ó. Ah, ela perguntou. Tá cada uma mais linda do que a outra. Vem, vem, vem. Vem, olha a elegância. É marcha de 7 de setembro, é? E o que, que é aquilo que vocês estavam com a meia pra lá e pra cá? Não, não, é isso aqui, velho. É a chiboca. O que, que é isso, gente? Isso aqui usa na roça. A da dona Alicia é laranja. Como é que chama? Ciloura? É nudes. A nudes? O que, que é isso? Isso é chique. O que, que é nudes? É dos meninos, você não sabe o que é. É uma cor que eles inventaram pra despistar o bege. Não, vou tirar essa música. Peraí, deixa eu baixar a música do rádio aqui. Peraí, deixa eu tirar a música aqui. Aí. Você estragou o rádio, Platidina. Foi outro. O que que é isso aí? Antigamente era ciloura. Ciloura. É chipoca. É nudes. Placidina, a cara dela, dona Alicia. Oh, pouca vergonha, viu? Cozinhar que é bom mesmo, nada, né? Ninguém tá hoje querendo. A gente tá só se divertindo. A Beatriz não tivesse trazido o bolo ali hoje. Não, mas hoje é festa, as irmãs. Ah, é aniversário de quem, maravilhoso. Não, as irmãs, só elas fazem a festa. Hoje o prato, Juarez, é frango tropical. Você sabe como é que faz frango tropical? Como é que é? Você vai lá no mercado, compra o abacaxi descascado, passa numa padaria, compra o frango assado e feito. E fala que você fez o frango tropical. Frango tropical. É o prato de baiano, preguiçoso. Tem baiano assistindo aí. Ô, Beatriz. Você, então, não é boa cozinheira. Quem é boa cozinheira lá é a... Juliene. Ah, mas eu sou boa também. É. Ela é boa, sim. Ela é melhor. Ela é muito boa. Toda a prosa, Ângela, que teve aqui lá da Casa Fábrica, tudo remete a Juliene. É. Foi Juliene que fez. Foi. É, mas a Beatriz é muito boa cozinheira. E quando a Juliene não vai, quem substitui é a Beatriz. E todo mundo adora a comida dela. Ô, gente, ó, hoje está aqui a turma da Casa Fada. Uma casa em Belo Horizonte que 16 irmãos, 11 mulheres e 6 homens... 17. Né? Aí a Placidina e a dona Alicia me tira do sério aqui. 17 irmãos montaram uma casa no bairro Cidade Nova, em Belo Horizonte, para quando eles necessitarem morarem todos juntos lá nessa casa. Os 11 irmãos de novo. E quando vocês esperam morar lá? Ah, eu vou demorar bastante, porque eu sou bem novinha, né? Ah. É, eu vou demorar um pouquinho, mas a gente já tem alguns que já devia ter ido, mas nós não ficam querendo ainda, ficam achando que ainda dão conta das coisas. É, assim. Muito bem. Podia ir já. Esse bolo aqui foi a Juliene que fez? Foi a Juliene que fez, mas ela me deu a receita. Ô, dona Nissinha, falar. Vem cá, Placidina. Vai lá com a Placidina, lá senta. Eu vou você sabe a receita de cor? Aqui pra mim, viu, Juari? Não, tá vendo? Lê aqui os ingredientes aqui, ó. Vem cá, Plácio. Vamos lá, Plácio. Bolo os de gradientes, limão. Ó. Confere aí, Beatriz. Rodrigo, ovo, vamos experimentar, Rodrigo. Come aí. Uma xícara e meia de açúcar. Duas colheres de margarina. Meia xícara de óleo. Duas xícaras de farinha de trigo peneirada, viu? Meia xícara de leite gelado. Meia xícara de suco de limão. Isso é pra você, é? É. Uma colher... Suco de limão. É suco. Uma colher de sopa rasa de fermento. Isso, e uma pitada de sal. O ingrediente da cobertura é uma lata de leite condensado. Não, muito e... bom. 80 ml de suco de limão. E o jeito de preparar é com a senhora. O modo de preparar. Bater os ovos, o açúcar, a margarina e o leite no liquidificador por 3 minutos. O detalhe é esse, gente. Três. É bater durante 3 minutos no liquidificador, que o bolo fica bem fofinho. Acrescentar a farinha, o sal, o fermento e bater mais um pouco. Depois, leve passar por 40 minutos a 180 graus.
Enquanto isso, prepara a cobertura, que é só misturar o leite condensado e o suco de limão. Espere o bolo esfriar e coloque a cobertura. Por último, enfeite com raspas de limão. Nossa Oi, senhora, olha aí as raspas de limão aqui em cima. Ó. Oh, olha que maravilha. Ó. Ô, Beatriz, manda um abraço para a Juliene lá, agradeça ela muito, viu? É, a Juliene é ótima, viu, gente? Se vocês verem ela fazer uma festa, ela, toda vez que tem um aniversário lá na Casa Fada, ela faz um festão para aí tudo. Mãos de fada. Mãos de fada, tem, ela tem, mãos de fada. Quem quiser a receita, é só entrar no Instagram do programa Dedo de Prosa, coloca lá o seu e-mail, ou do seu neto, ou do seu filho, e aí você vai receber no final do mês, pelo e-mail, o e-book, sabia? O e-book é um livrinho digital com todas as receitas do mês aqui do Dedo de Prosa. Ingredientes, modo de fazer, tudo isso. E no site também, ou no Facebook, tá lá, programadedoprosa.com.br, tem as receitas. Você tem Facebook, Placidina? Eu tenho Instagram, até Twitch. Nem sei pra que serve, mas eu tenho. Ah, você tem Twitch também? É, mas eu gosto mais do Instagram, viu? Como é que é o Instagram? Vovó Placidina. Vovó Placidina? É, ué. Entra lá no Instagram, lá, ó, no Instagram. E segue a vovó Placidina. Vovó Placidina. É, lá tem lá. Você sabe o que, que o sorvete falou pro soldado? Não. Falou, me dá cobertura, me dá cobertura. Oi, Ivone Lopes. Oi. Vamos cantar uma música aí, porque depois dessa daqui. O que o sorvete falou pro soldado? Leva a vovó Placidina pra sua cidade, viu? Entra lá no Instagram, vovó Placidina, você vai morrer de rir. Não vai mim, não. Canta a gente, vai! De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada, quando a passarada, fazendo a alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando o estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, o sabiá cantando, o Jequitibá. Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido de ter te deixado. Essa nova vida aqui na cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu digo com pena, pois essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, alguém está chorando, está chorando com o rádio ligado. Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquela festança onde tinha dança e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Tô contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. Nessa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o nhambu piando no escurecer. A lua prateada clareando a estrada, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra bem mesmo aqui, foi lá que nasci, lá quero morrer. Viu que tinha até um leitãozinho ali roncando, né?
Aquele carro do Leitão, lembra? Lembro demais da do coisa. Futebol. O Leitãozinho maiado de preto e branco. Foi. A Placidina é demais. Ô, gente, ó, Caldas Novas para você, para sua família, para o seu grupo de terceira idade, tem que ser no maior grupo hoteleiro de Goiás. É claro que eu estou falando do grupo de Home Hotéis em Caldas Novas. Faça a sua reserva nesse telefone aí, ó, 0800-648-9800. Ou então no site de roma.com.br. Caldas Novas, um mundo de águas quentes esperando por você o ano inteiro, viu? Época de férias, então, a meninada gosta, a terceira idade. Vá lá. Grupo de Home Hotéis, parceiro do Dedo de Prosa nos eventos, na televisão, no rádio, e nós indicamos para você. Daqui a pouquinho volta o Dedo de Prosa. Tem mais um bloco ainda do nosso programa, né? Você não sai daí, não. A gente volta já, já.